Mais uma oportunidade para vocês, sacoleiras, lojistas de todo o Brasil que deseja rentabilizar encontrando a fonte. Eu trago as melhores fontes de Goiânia e Goiás para vocês. Hoje eu vim falar da Xodó Jeans. Gente, maravilhosa essa loja. Preço, sim, surreal. Peças a partir de R$22,00 no atacado. Estou aqui com a Andréia, proprietária da marca. E aqui tem peças a partir de R$22,00 com preço máximo de R$38,00, Andréia. Exatamente, pode. Surreal, né? Aqui na Xodó você encontra aquela pecinha que vai poder rentabilizar com uma qualidade maravilhosa. E aqui Aquele precinho que cabe no bolso. Exatamente. Inclusive, eu tenho nesse exato momento duas modelos <laughs> em vídeo para vocês, né? A Andréia e a modelo também da marca. Olha que maravilhosas. Gente, essa, esse shortinho maravilhoso, ele custa apenas R$22,00, né, Andréia? R$22,00. Do R$34,00 ao R$46,00. Meu Deus! Ó, todo no destroyed, né? O detalhe aí dobradinho aqui embaixo. Adorei também esse detalhe todo é, desfiadinho, né? Aqui no costa. Hum. Isso. Lindo, Andréia. Só R$22,00? R$22,00. Maravilha. A Andréia está vestindo também uma calça maravilhosa. Andréia, essa calça sua, amei. Achei linda. É a básica, né, que a gente tem Isso, que ter? É tradicional. E quanto sai? Essas calças a gente fabrica do R$34,00 ao R$44,00, Olha, Elas saem apenas R$32,00 no atacado. Nossa, preço excelente, jeans excelente, gramatura maravilhosa. E é realmente para somar nos seus negócios.

A Jeans está localizada aqui na região da 44 de Goiânia, Goiás. E a loja física fica localizada no Mercadão da Moda. Nós estamos aqui. É o primeiro piso, né? Isso. É o primeiro piso, loja 39. Gente, super fácil o acesso. Aqui é um lugar bem assim, tranquilo de você vir fazer as suas comprinhas. É aqui o centro de distribuição. É daqui que sai. É uma loja super ampla, como vocês estão vendo. Uma loja grande. Aqui atrás, gente, já é o centro de distribuição é enorme. Aqui vale super a pena e é aconchegante para o pessoal também, é, né, Andreia? Tem um cantinho para ele chegar, sentar, poder escolher as peças. Tem um cantinho chique aqui, <laughs> gente, que eu adoro o cantinho do café. O cantinho do essa, Andreia, tá arrasando. Essa aqui é a mesma, tá? Que é modelo vestiu. É só uma variante mesmo para vocês. Olha que lindo, gente. esse aqui é um marmorizado. Muitas de vocês têm nos perguntado, né, para trazer peças marmorizadas para vocês. Marmorizado é isso aqui, ó. É essa pegada aqui. A Chaudot tá arrasando. Até esse momento é só R$22,00. É um dos mais baratos aqui da 44, Shodó é uma das lojas mais baratas da 44, tá? Então, assim, você não precisa ficar com medo. Já trabalho com eles há bastante tempo, já tem anos, inclusive, que eu falo da marca. É uma marca sucesso, que trabalha de forma idônea e que vai somar muitos nos seus negócios. Olha que coisa linda, esse daqui já é um básico, só que ele já tem o cintinho do próprio tecido, né? Grade Sim. completa em todos? Todos, tem do 34 ao 46. Você tem o Plus aqui também, né? É. Então, isso. isso é muito legal, Andréia. Trabalho. E aí, o que, é que nós temos aqui? Esse aqui já é o meia-coxa, não é, Andréia? Isso, esses aí são os meia-coxa, pode. Me conta. Esse daqui, ele é o meia-coxa tradicional, com detalhe no vivo, na lateral, um puidinho na frente, que ele sai bem, né? Que ele dá pra serviço, ele dá pra tudo. Ele dá pra, pra do tudo. 36 ao 46. Isso aqui é uma variante, Andréia? Sim, isso, é uma variante em outra lavagem. Ó, todas as peças, só pra você ter uma noção, elas têm o levanta-bumbum, tá? Personalizado com a marca Xodó. Onde vocês verem essa mulherzinha aqui, ó? Que é a Andrea. É você, Andréia? <laughs> Eu só, hein? Eu chego lá. <laughs> Gente, e o preço? As meia-coxas estão tá saindo a 25 reais. Pode. 25 reais. É barato. A nossa modelo acabou de chegar aqui. Quero convidar ela para entrar no vídeo porque está maravilhosa, gente. Olha que linda. É a meia-coxa, não é? Isso, é essa mesma que você está segurando na frente. Nossa, maravilhosa. E me conta, aqui a, a modelo tá vestindo? Seria qual a numeração, Andréia? Essa daí é 38. Gente do céu, veste super bem. Aquela gramatura excelente. Possui elastano. Sim, 3%. Né? 3% de elastano. 3%. Maravilhosa. E o bumbu fica perfeito, né? Fica. Nossa, maravilhosa, gente. Precinho só 25 reais no atacado. Seu atacado é quantas peças, André? A partir de 20 peças, podendo ser peças variadas. O cliente pode escolher tanto numeração quanto modelo. Nisso ele pode englobar desde um short, uma bermuda, calça, saia, plus, tudo. Perfeito. Para você que adora uma salopete, aqui tem para você. Inclusive, eu já vou te adiantar o preço, que é só R$ É um preço maravilhoso, é um preço que realmente só o atacadista, né, só o fabricante consegue. Preço excelente, veste muito bem, porque é a pegada da bermudinha, você colocou uma t-shirt, um topzinho, coloco, porque assim, o que destaca nela, gente, é isso aqui, né? Olha que coisa linda, pra quem gosta, isso aqui é sensacional e veste bem, fica lindo, super antenado, colocou um tênisinho, fica Sensacional, né, Andréia? E só R$28,00. R$28,00 reais. Reais, do R$34,00 ao R$46,00. Aí a modelo vai estar tá vestindo um outro modelo dela com uma barrinha. Você tem dois com modelos? 6, isso. Tem Perfeito. Assim, com uma Ótimo. Temos também, eu estava até falando aqui com a Andréia. falei, Andréia, esse tipo de saia aqui é o tipo de saia. Bom para vender, porque é o básico, é o tradicional. Porque as evangélicas adoram. Quando a gente, quando a pessoa chega e já te pergunta, é sempre muito importante. Se você trabalha com saia, é sempre muito importante você de cara ter a peça básica, tá? As outras, é sempre legal ter, sim, é. Mas o básico, amiga, ele é fácil de vender. Eu falo que o básico vende sozinho, ele vende sozinho não é? Ele vende o ano todo, né? Vende pra o ter, ano ter, todo. Ele não segue ali tendência, é o básico mesmo, né? Olha que linda, gente, maravilhosa. E o preço dessa saia? Essas saias são do 36 a R$46,00 ela sai apenas por R$30,00. Maravilhoso o preço, pessoal. Per perfeito. É a saia mais acessível, assim, que a gente tá mostrando nos últimos dias aí para vocês. Andréia, e essa aqui é a ciclista? Isso, a ciclista a Jump, né, conforme o pessoal conhece. Isso. E como que funciona? Qual o preço da sua ciclista? A ciclista a gente fabrica do 36 ao R$44,00 e ela está saindo apenas a 26 reais. Nossa, gente, a ciclista por R$26,00 é... Nossa, é sensacional, é surreal, né? Lembrando que aqui são peças variadas na hora de você formar ali a sua comprinha, né? O atacado são 20 peças, mas são peças variadas. O preço é muito acessível, tá? Por isso que o atacado é as 20 peças, porque o preço é muito baixo. É uma das lojas mais acessíveis aqui da, da região de Goiânia e Goiás. Então, tem como, né, meu amor? Vale muito a pena estar conhecendo a Shadow Jeans. Trouxemos aqui uma proposta para vocês, e assim, eu já quero te dar uma outra referência. Geralmente, quando a gente fala na ciclista, as pessoas já logo de cara imaginam que é uma peça que só tem que andar com tênisinho Mas não, a gente colocou. A modelo, inclusive, né, colocou uma proposta com salto e deu o ar da graça, não é, Andréia? Isso fica bonito, tá vendo? Você pode usar ela tanto com tênis, quanto com a rasteirinha, quanto com um salto. Sim, e fica tá sensacional. Fica, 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 eu falo que dá pra você sair ali do trabalho já e já ir causar. Só jogou o salto, tá pronta. Tá prontinha, pode sair pro com os amigos, Exatamente. Tá Gente, qualquer peça que eu for te mostrar agora é só R$32,00. É o mesmo preço e é o mesmo padrão dessa que você tá vestindo, certo? Isso, é o mesmo preço. Gente, veste muito bem. É, eu, tô, eu tô com uma só caminha de botão, né? Isso, né? A que... sua é a mão, né? A minha mão. Veste muito bem, viu, gente? E fica boa no corpo. Então vocês vão gostar muito. Principalmente pelo preço. Preço excelente. Preço sensacional. Xodó é preço baixo de verdade, mas a qualidade é muito boa, tá? Então podem comprar. Vocês vão se surpreender. É jeans bom. R$32,00 é o preço das peças, tá? Esse aqui é muito estilosa. porque... Vou te falar as, as características que eu gosto de uma calça dessa aqui. Esse cinto. Ele já dá outro ar pra peça. Só que o dia que você quiser usar uma peça básica, retira o cinto. Você vai ter uma calça skinny, isso, né? Tradicional. O dia que você quiser mudar a cara da peça... Por isso que eu gosto do cintinho. Isso é legal. Gente, olha que linda essa peça. Toda básica. 32 reais. Amo esse jeans. Acho esse aqui maravilhoso. Só que o que, que eu gostei? Esse detalhe aqui, gente, é lindo. Ó, achei maravilhoso esse detalhe, né? Com esse rasgo... Então, Acho um show, show de, de bola. Jeito, frente, Não, é. tá linda essa calça, Andréia. Olha que lindo, gente. Tá lindo. É um bolsinho fake, tá? É né? só pra dar um, um charme aqui. Maravilhoso e 32 reais Essa aqui é a destroyed, né? Sim, sim. É, assim, André, eu acho que você vai concordar comigo. Acho bonito, mas quando a gente vê no corpo é totalmente diferente, não é? No é? corpo ela realça. Ela, ela realça. Tudo abre, ele destaca, nossa, né, é, que é que fica, fica lindo. Gente, fica muito bonito. Uma peça dessa aqui no corpo é outro nível, é outra coisa. Só que assim, a nossa ideia é mostrar o, o lojista, apresentar o lojista, né, para vocês entrarem em contato ali, peça o catálogo, acompanhe no Instagram. Isso, a gente sempre tá postando no Instagram. Tô vendo que não, você tá postando não, até não. agora Tô perdendo um pouco a vergonha <laughs> gente vai acompanhar ela lá no Instagram também que vocês vão gostar demais tá e temos também esse outro modelo aqui é o mesmo que é muito parecido ao que eu havia mostrado né isso, só, que é... a... isso, só que essa aqui é só que é a capri isso. E olha aqui para vocês verem, ela tem o detalhe viradinho aqui, tá? Então já é todo costurado, não é aquele que vai te dar canseira de ficar desvirando, não, tá? Sensacional, calça, calça capri R$ reais. 32 Qualquer reais. uma dessas aqui é 32. Qualquer modelo desse que você apresentou, sai a R$ 32. Reais. Gente, o preço aqui é maravilhoso, então vocês não percam tempo e corre para cá. O que, que eu acabei de falar pra vocês? Que a salopete no corpo é outro nível, né? Olha que coisa mais linda. Vestiu super bem. Essa é a marmorizada. Meninas, o marmorizado tá super na moda, viu? O pessoal tá pedindo demais pra gente. Lindo demais. Ajuste, né? para vocês ficarem bem confortáveis. Então, a salopete, ela tem esses detalhes incríveis. Vou pedir para nossa modelo dar uma voltinha. Gente, achei maravilhosa no corpo. Nossa, é muito perfeita. Jogou aqui com uma blusinha básica, uma t-shirt. Fica sensacional. E o melhor é o preço que é R$ 28,00, do 34 ao 46 Top demais! Agora eu vou te apresentar as peças pulsais aqui da loja. Gente, pulsais de verdade, tá? Sensacional, inclusive! Olha isso aqui, pra vocês terem uma noção. É plus size mesmo, né, Andréia? É mesmo, né? essas numerações correta. Exatamente. Ó, o padrão de qualidade são para as mesmas, tá? Todas as peças têm o mesmo padrão de acabamento e qualidade também. G é, grade completa. Essa aqui, pra vocês terem uma noção, é o 56. Andréia, achei super diferente. O que, que é isso aqui? Ela tá com uns, uns detalhes? Isso, ela é um dela velha. Né? Olha isso aqui. Aí ela tem tipo. Eu falo que é um jogo da velha, que parece um jogo parece. da velha, né? Parece? Uh -huh. <laughs> Aham. Mas eu achei um charme. Essa aqui. Não, é lindo. Isso aqui seria o skinny aqui da loja. Isso, é o skinny no plus size. No plus size, Isso. legal, bacana. Quanto que sai as peças no plus? As peças no plus, elas saem a R$38, elas são fabricadas do 46 ao 56. Gente, pelo amor de Deus, 38 reais. 38 é reais. um preço espetacular para o plus. É espetacular, é a palavra, tá? E principalmente ó, porque eles vestem, você viu que ele é plus de verdade. Sim, não, não é e só as suas nome, peças, né? todas têm a, a 3% de elastância. Só da gente pegar assim, ó, essa aqui, inclusive, é bem macia esse, esse jeans. É uma delícia, nossa senhora, muito bom mesmo, tá, pessoal? E temos também. O que, que é isso aqui? Tá diferente, hein? Essa daqui é na Plus Size também, segmento da ciclista, né? Bermudinha Nossa, Ciclista. Nossa, eu Plus achei Size. mega diferente. Aí tem essa lavada, tem outras também no mesmo segmento. Ah, ela é amassada, ela é. Né? Essa daqui ela é tipo assim, a gente fala pino, né? Porque Sim. eles tipo, pegam e grampeiam na hora da lavada pra dar esse efeito. Ah, legal. Nossa, bacana, muito diferente, assim. muito bonito. Achei diferente. E o preço? As ciclistas elas são do R$ 46 a 56 e elas saem a R$32,00. Ou seja, <laughs> é muito acessível. É, Os saem por é. R$32,00. Não, 38 ah, é, e. Exclusão, é. No caso, as ciclistas saem a 32 não, e a as gente. calças a 38. Nossa, que isso, barato demais. E o que, que é essa aqui? Essa é aí calça mão Ah, póliga. essa é a mão, pessoal. Isso. Tá certo. Ó, essa aqui já é a mão, tá? Então aqui tem de, é, tendência também. A mão toda no Destroy. É, ela tem elastano também, tá? Ela não é no jeans é, 100%. É menos do que as outras, né? Porque Sim. a mão não dá pra fazer no 3, a gente faz ela num 1,5%. Ah, ok. Aí ela tem o bolsinho dela, não é fake. O bolsinho. Oh, deixa eu ver. Ah, é verdade. Ó, <laughs> <laughs> oh, bolsinho mesmo. E o preço dessa mão? As mãos também saem a 38 reais. 38 reais. Então, ou seja preço máximo que da loja são para essas calças. E eu vi que você também tem a flare. Sim, a gente também trabalha com Flair, Flare, o povo tem pedido, viu? Tem, elas saem bem. O ano é, todo Olha, é, incrível, é, mas né? é flare, é flare, Aí né? Aí a gente trabalha com ela sim. Essa daqui é um modelo diferente, tá vendo? Com bolsinho sim. na frente, chapadinho. Isso. Com barra dobrada. Ó. Oh. Bem imponente, ó, muito bonita. E atrás dela, como que ela é? Ela ah, também bordado, é o mesmo levanta, padrão. Isso, é todas as Levanta são bumbum e o bolso bordado. Isso, e a etiqueta personalizada, isso, né? Tão, botãozinho tudo, também personalizado. Tudo, tudo personalizado. Tudo personalizadinho. E o preço também é R$38,00. Não, essas aqui são R$33,00. 33 reais, 33 Boa, reais é essa? Reais, do R$36 a 46. Amiga, só para você ter uma noção aí, lembra que quando eu mostrei essa calça, eu falei que ela tinha um detalhe, né? Um rasgo aqui. Olha o tanto que fica. Fica lindo? É o que eu falo, né? Sempre no corpo é diferente, né, André? Sempre Sim, é mais bonito. O corpo destaca, né? que Tudo o valoriza. Detalhe, né? Exatamente. E o precinho? Elas são 32 reais Espetacular. Andrea, como que funciona para comprar aqui na loja? Aqui, eu eu te falei, pode ser tanto presencial, vindo aqui na loja, ou pode ser pelo nosso atendimento online. Pelo atendimento online, o nosso atacado é a partir de 20 peças, podendo ser variar tudo que você viu aqui no vídeo de hoje, você pode estar variando. Pegar uma peça de cada, escolher a numeração que você quiser para estar tá montando as 20 peças. Se vier buscar, o atacado é menos. Isso, aqui na loja a gente consegue conversar. Até as 15 peças a gente consegue fazer. Ah, então tá bom. Andréia, como que funciona o pagamento? O pagamento a gente trabalha com depósito, transferência, PIX e também trabalhamos com cartão à distância. Lembrando que nas vendas do cartão à distância tem os acréscimos. Certo. E envia, paga todo o Brasil através de? Enviamos através de correio, transportadora, do seu guia. Às vezes você já tem um guia que busca, a gente manda por excursão, um ônibus de linha aéreo, da forma que você Que for precisa. bom. Eu trago para vocês os melhores logistas de Goiânia e Goiás, os melhores da 44 já estão no time da Poli. Então, pessoal, de forma fácil, segura, eu só trago pessoas que vão somar nos negócios de vocês. Já conheço aqui a Andréia, a Chododiz, há muito tempo, já Não, são anos já, já são anos. né? Então, graças a Deus, dá muito certo. E ela soma realmente nos negócios de vocês, porque trabalha com qualidade e honestidade, que é muito importante, né? Não, Principalmente é? nos Bom, dias é? de hoje. Gente, muito obrigada por assistir. Capricha um like, deixa seu comentário, deixa um comentário. Comentário aqui pra mim, pra Andréia. Conta o que você achou do look da Andréia. Vamos ver, é Andréia. <laughs> gente, muito obrigada. Boas comprinhas. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente.